Fala, galerinha esperta! E aí, falamos para você que era muita energia, né? Então, realmente é muita energia, fontes de energia. É a gente entender que temos ainda uma interdependência entre os povos em relação às energias. É, a energia tem a questão da complexidade que envolve, inclusive, a questão econômica, que os barris de petróleo são controlados por uma Organização. organização chamada OPEP, e os maiores produtores do mundo têm uma espécie de, podemos até dizer, uma espécie de cartel, né? Mundial, né? Porque Exatamente. É eles que controlam eles os ditam o valores, né? valor, exatamente. Então, a gente, diante desse cenário, a gente tem que entender, como o professor Carlinho falou, está aparecendo até novas tecnologias. Né, novas formas de mover, por exemplo, um veículo, não é isso? O carro elétrico, que é Exato. uma tendência, mas diga-se de passagem, isso ainda não interessa para o capitalismo, Não. não é isso? Até porque hoje, se você comparar a questão da extração do petróleo, consumo, né, nós temos aí países, como é o caso dos Estados Unidos, que ao mesmo tempo que produz, ele tem um alto consumo. Você vai perceber também que essa questão da organização da OPEP, dos países produtores e exportadores de petróleo, que eles controlam o valor do barril, né? E o valor do barril é em dólar, dólar mesmo, moeda internacional. E essa questão das novas fontes de energia é um ponto muito discutido, principalmente pelos países que tendem, capitalistas desenvolvidos, que tendem a emitir mais gases poluentes. Então, eles são bem receosos nessa questão ambiental, estamos Exatamente. falando, né? Então já começou o nosso resumão, não é isso? Começou o resumão. Vamos Vamos lá na lá. tela, meu diretor. Questão energética do mundo atual, né? Falamos desse consumo energético que ele realmente tem seus desafios. A energia, ela é uma certa interdependência do desenvolvimento com a energia. E a energia, com certeza, onde ela chega, ela traz desenvolvimento. Não é isso, Carlinhos? Exatamente. Se a gente for falando um pouco da nossa região, né? Nós trabalhamos aqui em Rondônia, nós temos aí duas grandes usinas, né, produzindo energia. Só que essa energia, nem toda a geração fica aqui no estado, vai para os estados ou cidades mais industrializadas do Brasil, ali na região do Centro-Sul. Agora, o interessante é que a gente vê essa questão do desenvolvimento e nós somos dependentes desse processo energético, seja energia hidrelétrica, seja energia de a combustão, como é o caso do petróleo, né? É isso aí. E o desafio desse consumo de energia está relacionado diretamente a não comprometer tanto o meio ambiente, que a gente já durante a aula falou que tem impactos ambientais absurdos, Graves, né, né? gravíssimos, como a maré negra que nós falamos, tem a questão do CO2, que você também falou, o dióxido de carbono que está na atmosfera, e obviamente que perpassa pela importância de nós mantermos as florestas em O pé. equilíbrio, né, ambiental. Beleza, nós temos aí então, falamos que tem o petróleo, ele tem ali a sua principal organização mundial, que é a OPEP, que são os maiores produtores. As principais reservas também, além da OPEP, estão na Rússia e nos Estados Unidos. Lembrando que essa OPEP, a maior parte da produção do petróleo está no Oriente No Oriente Médio. Médio, né? Isso aí. Arábia Saudita, Emirados Árabes, Irã, Kuwait. Iraque, Kuwait. Beleza? Essa produção do petróleo, através do refino, ela é uma produção diversa. Por quê? Porque o petróleo, ele vai dar os seus derivados. Citamos o exemplo do óleo diesel, da gasolina, né, da querosene, do gás, né? Então, a partir do petróleo, você encontra o petróleo no fundo dos oceanos. Então, Isso. tem um certo trabalho para se retirar esse material que está confinado numa bacia sedimentar. Os óleos lubrificantes também, né? Tudo isso vem do Exatamente. petróleo, galera. Vamos lá. Falamos também da questão das maiores reservas de petróleo do planeta. Olha só, a Venezuela aqui, um país pobre que está do nosso lado aqui, mas tem uma das maiores reservas do mundo. E olha só, segundo lugar, volta lá para o Oriente Médio,
Arábia Saudita. O Canadá é o terceiro na América do Norte. Aí volta para o Oriente Médio, o Irã em quarto lugar. Volta novamente para o Oriente Médio, o Iraque. Rússia na Europa. Kuwait novamente voltou lá para. Volta novamente para o Oriente Médio. Então, olha só como o Oriente Médio tem muito petróleo. Emirados Árabes também no Oriente Médio, galera. Então, para vocês terem essa noção, a importância do Oriente Médio na geopolítica internacional. É isso, principalmente por causa do E é uma petróleo. região muito instável politicamente, porque tem a questão religiosa e ainda tem alguns governos ditatoriais, como é o caso do Irã. Então, quando gera algum interesse, conflito de interesses ali naquela região, faz com que o barril do petróleo vá lá para as alturas, causando impactos econômicos em todo o globo terrestre. E falamos durante a aula para vocês que as maiores reservas não significa que dizer que são os maiores produtores, porque vou apagar aqui, ó, para explicar isso para vocês. Ao mesmo tempo que a Venezuela, aqui do lado do Brasil, tem a maior reserva de petróleo do mundo, nós dizemos que eles não estão entre os maiores produtores. Olha aqui, ele nem aparece, não é isso? Aqui eu não. Falamos durante a aula que os Estados Unidos, está aqui, ó, boicotou a Venezuela e eles não conseguem vender o petróleo deles para os outros lugares do mundo. O petróleo, na realidade, é mais para consumo interno, não, Isso. apesar de ter uma grande reserva, né, ela só perde para os países do Oriente Médio, mas não consegue extrair esse petróleo e refinar e mandar para países parceiros economicamente. Agora eu vou apagar novamente e vou riscar aqui, ó, vou rabiscar quem é que está lá no Oriente Médio. Arábia Saudita, olha só, lá no Oriente Médio, ó, Irã, Iraque, Irã, Kuwait, Emirados Árabes. Então, olha o tanto de países aí que são os Catar aqui maiores, embaixo, né? Catar, aqui embaixo. Então, olha só, o tanto de países que fazem parte do Oriente Médio estão entre os maiores produtores de petróleo, de barris de petróleo no mundo, ok? Aí agora você vai ficar aí porque tem alguma coisinha para eles fazerem aí, né, Carlinhos? Tem uma tarefa aí, mamão com açúcar ou não? Uma atividade suave na nave. Suave na nave. Então faz aí, daqui a pouco a gente volta. Tchau. Tchau, tchau. Fala, galera! Todo mundo aí tranquilão porque acertou foi tudo, cara. O que que você Ele acha? deve ter tomado um suco de taperebá, Taperebá. batido no liquidificador, que usou uma energia. Isso. E energia para repor energia. Porque o nosso Exato. corpo também é energia. Precisa de É isso energia, aí. né? Vamos lá, vamos ver se todo mundo acertou as questões aí. Vamos lá, meu diretor. Atividades, questão 1. Essa fonte de energia muito utilizada no Brasil e no mundo é o minério fóssil que, quando processado, dá origem a vários subprodutos como gasolina, óleo diesel, querosene, além de gerar eletricidade nas usinas termoelétricas. A que fonte de energia se refere o fragmento acima? Olha, olha, Carlinhos, vamos Tá muito rever. fácil, Não, né? vamos rever isso aí, porque mamão com açúcar demais por menino pode até dar dor de barriga, E um porque sorvete de morango, né? isso aqui, ó, rondonha toda essa questão. Gás natural, cana-de-açúcar, carvão, foi o tema da aula. Sem mais delongas, meu querido, nós sabemos que todo mundo não colocou gás natural, não colocou cana-de-açúcar, não colocou carvão mineral, não colocou xisto bituminoso, colocou O petróleo. petróleo que é usado nas termoelétricas, principalmente o óleo diesel. A questão número 2 fala assim, ó, vivemos numa civilização do petróleo. A importância desse recurso natural vai além da geração de energia. O petróleo está prestes a acabar? A realidade será feita de automóveis elétricos? Acabam os navios petroleiros que naufragam e poluem o mar? Nada disso. O petróleo veio para ficar e vai ficar ainda ao longo de um tempinho, bastante tempinho. Olha só que texto interessante. Ele vem trazendo uma informação que é o petróleo como importante recurso natural, gerador de energia, falou também de uma nova tendência
que é os automóveis elétricos, como comentamos na aula, só que ele deu ênfase que esse petróleo vai permanecer por muito tempo aí, ó. É, e digamos que a figura de linguagem aqui, né, é Tempinho tá fazendo uma ironia, não é isso? Dizendo, ó, e bastante, aí já se torna uma hipérbole. Uma hipérbole, olha só que interessante, uma hipérbole da ironia, bastante tempinho. Então, novamente, língua portuguesa aí na parada, que a gente sempre tem que estar atento a esses detalhes dessas palavras que trazem no seu contexto muita informação que a gente tem que saber interpretar. Perfeito. Vamos lá para a questão. Além da geração de combustíveis para a obtenção de energia, entre os demais usos do petróleo nas atividades econômicas, podemos citar, né? Petróleo gera combustível e agora ele quer saber aonde é aplicado o petróleo, ou da onde, que produtos são derivados do petróleo, que a gente viu na aula, mas o nosso aluno vai ter que estar atento à questão. Questão número 1, afirmativa número 1, fabricação de plásticos e borrachas. 2, confecção de rochas ígneas para fins arquitetônicos. 3, produção de cosméticos e medicamentos. 4, transformação em fibras sintéticas. 5, sintetização do alumínio e outros metais. Sobre as afirmativas acima, é correto dizer que, letra A, somente a 1, a 3, a 4 estão corretas? B, somente 2, 3 e 5 estão corretas? C, somente 1, 4 e 5 estão corretas? D, somente 1, 2, 3 estão corretas? E letra E, todas estão corretas. Vamos analisar aqui, ó. Tá? Então, ele está dizendo que é a fabricação de plásticos e borrachas. O petróleo, Jorginho, ele dá esses produtos? É, foi falado na aula, né? Então, isso aqui é verdadeiro. Aluno esperto já sabe que a 1 está verdade. É verdade, é uma consolidação. Vai lá, Carlinho, dê o macete como esse aluno vai fazer isso no vestibular. Vai então, lá. Ele a 1 já sabe que dá certo. Ele já olhou lá na alternativa. Se a 1 está certa, então ele já elimina a letra B, né? Porque não tem tá um. Não tem um. Não tem um. E também, tem alguma outra aí? Não. Não tem. Porque né? A 1 também está na E, porque está dizendo que todas estão corretas. E exatamente. A então ficou A, C, D. Isso. Vamos para a afirmação 2. Confecção de rochas ígneas para fins de arquitetônicos. Será que essa aqui está certa? Não está certo. Não está certo. Então, essa aqui é a falsa, certo? Aluno esperto já vai olhar lá na questão. Se tem 2, ele já elimina o quê? A letra D, certo? E aí? E a letra E. Porque está dizendo que todos estão corretos. Todos estão corretos. Aí, professor, ficou só a letra A e a letra C. Vamos lá. A 3, produção de cosméticos e medicamentos. Lembra o que nós falamos? Lembra? Claro que está correto. Claro que está correto. Então, a número 3, a afirmação 3 está, ela é verdadeira. Aí, aluno esperto vai olhar lá. Já era. Matou a parada. Então, ele elimina C. Marcou a letra A, porque a 1 e a 3 já está correta. Então, a 5, a quarta também está correta. Tá? Então, a resposta é a letra A, certinho. Ok? Por que, que a 4 está correta, professor? Deve, de repente, ele está perguntando lá, né, Jorginho? Uhum. Transformação em fibras sintéticas? Também estava na aula. Também estava na aula. E também o petróleo, tecidos sintéticos, é derivado do petróleo. Ok? Vamos para a próxima questão. Brasil é o 7º maior consumidor de energia do planeta, diz Banco Mundial. O Brasil ficou com a 7ª colocação no ranking dos maiores consumidores de energia do mundo. O país ficou atrás da China, Estados Unidos, Rússia, Índia, Japão e Alemanha e conta com cerca de 99% da população já com acesso a este serviço, segundo o relatório divulgado nesta terça-feira pelo Banco Mundial. Sobre o consumo de energia no mundo, assinale a alternativa correta. A. No texto, é evidente o papel crescente dos BRICS na demanda energética mundial? Letra B. O consumo de energia nem sempre acompanha o nível de desenvolvimento de um país, o que explica a presença da Rússia entre os maiores consumidores. C.
China e Estados Unidos são os maiores consumidores de energia em função do fato de esses países serem os maiores, os mais populosos do mundo. Letra D. A sétima posição do Brasil em consumo de energia deve ser ao fato do país ter ampliado a produção de etanol, preferencialmente destinado ao consumo interno. Já até apareceu, né? Você quer ter a letra A, mas a letra A é a certa, olha, é evidente o papel crescente dos BRICS na demanda energética mundial. Lembrando que sobre os BRICS, nós falamos, essa aula foi dada, falamos que são grupos de países, que é o Brasil, a Rússia, a Índia, a China e a África do Sul. São os países que têm uma industrialização intensa e, consequentemente, consome, tem uma demanda energética bastante considerável. Essa C aqui vai estar errada, porque os Estados Unidos, por serem os mais populosos do mundo, não é os Estados Unidos. Os Estados Unidos é populoso, mas não é junto com a China o mais populoso. Teria que estar aqui em Índia. Perfeito. A D está errada. A sétima posição do Brasil em consumo deve ser a fase de o país ter a produção de etanol. Não, fica contraditório, né? O etanol, inclusive, o etanol é a base dele é a cana-de-açúcar. Isso. Então, vamos ver o que está errado lá na B. O consumo de energia nem sempre acompanha o nível de desenvolvimento de um país, o que explica a presença da Rússia entre os maiores consumidores. A Rússia não está entre os maiores consumidores. Ok? Vamos lá. Próxima questão. Enem. Observe os gráficos a seguir e assinale a alternativa correta. Você tem, ó, maiores consumidores de petróleo do mundo. Você tem os Estados Unidos, né, com mais de 20% da participação do consumo mundial, a China, o Japão, a Índia, a Rússia, a Arábia Saudita, Brasil, Alemanha, Coreia do Sul e Canadá. E só detalhe, o aluno ele tem que fazer essa análise desse gráfico, tem que saber ler, ok? Tem que saber ler gráfico, olha só. Embora eu possa estar falando uma coisa que o aluno pode pensar que é bobagem, mas tem outro aluno que não vê, conseguiu interpretar. Mas esse aqui, ó, é o primeiro colocado, os Estados Unidos, não é o que está aqui por último. Porque geralmente faz um tipo de gráfico desse para querer confundir a mente do jovem, né? Esse é um gráfico de base que mostra os maiores consumidores. Primeiro lugar é os Estados Unidos, com 20% do consumo mundial. Então, o aluno tinha que ver o quê? Maiores consumidores de petróleo do mundo. Primeira coisa que ele tem que ler é o título. Segundo, ele lê aqui o nome dos países. Terceiro, ele vem e olha aqui o que significa isso. É a porcentagem e a participação no consumo mundial, como diz o gráfico. Perfeito. Beleza? Vamos lá para as alternativas. Alternativa A. Os dados expressam uma relação desigual na produção e consumo de energia no mundo, que está diretamente ligado ao poder econômico dos respectivos países representados. B. As maiores reservas correspondem também aos maiores produtores mundiais. Letra C. A maior parte dos principais consumidores de petróleo são países desenvolvidos ou emergentes, enquanto as maiores reservas encontram-se no mundo subdesenvolvido. D. A grande dependência de petróleo por parte da Arábia Saudita explica as inúmeras ações militares desse país no Oriente Médio. Não, os alunos já vão riscar a D, porque nós mostramos nos gráficos que eles é um dos maiores produtores de petróleo do mundo. Beleza? As maiores reservas correspondem também aos maiores produtores? Não, nós falamos também sobre isso. Então, a Venezuela, A Venezuela, eu falei, é a maior reserva, está lá na Venezuela. Mas eles não produzem, não tiram tantos barris, ok? Letra A. Os dados expressam uma relação desigual na produção e consumo. Beleza, de energia no mundo, isso está certo. Está diretamente ligado ao poder econômico dos respeitos... Não, porque o poder econômico, a gente quando fala em poder econômico, a gente está falando de países desenvolvidos. Só que quando a gente fala em Oriente Médio, eles não são países desenvolvidos. Entendam eles como subdesenvolvidos, com toda aquela riqueza que a gente vê na televisão. Eles não mostram o submundo deles. Inclusive, por exemplo, o Iraque, né, país que passou por uma guerra civil. Irã. Né, o Irã está dentro do contexto de Oriente Médio, produtor de petróleo, mas ainda a parte da população está em processo de subdesenvolvimento. Portanto, é a letra C, a questão, né, a que você teria que marcar. Questão número 5. A partir da análise dos gráficos da questão anterior, né, aquela da questão número 4, dê sua resposta e explique a contradição. A maior parte dos principais consumidores de petróleo são países desenvolvidos ou emergentes,
enquanto os maiores reservas encontram-se no mundo subdesenvolvido. Claro que a gente sempre fala que a gente não quer que seja uma resposta pronta. A gente quer que o aluno tenha a criticidade para ele produzir um texto. Tem a construção do conhecimento adquirido nas aulas. Nas aulas, inclusive, levando em consideração a aula da Amadinha e da Alessandra, que está ensinando esses garotos a produzir textos de excelência. E interpretar. Exatamente. Então, se você colocou alguma coisa nesse contexto, vai estar bacana. Olha só. A economia dos países que compõem o Oriente Médio está vinculada diretamente com a extração e refino do petróleo. Às vezes, essa é praticamente a única fonte de receita para determinados países. Como a região é constituída basicamente por desertos, com climas adversos, impróprio para a agricultura, a maior riqueza que eles possuem é, sem dúvida, o petróleo. Dentre as diversas jazidas do petróleo do Oriente Médio, a concentração maior dos recursos está no Golfo Pérsico e na Mesopotâmia, os quais juntos possuem cerca de 60% de toda a reserva do planeta. É bom destacar que a limitação econômica em relação ao petróleo pode impedir que os países se desenvolvam em outras atividades produtivas, como a industrial. Dessa forma, grande parte das nações do Oriente Médio não é considerada industrializada, salvo Israel, que detém índices melhores em relação aos seus vizinhos. E é isso aí. Era isso. Nós temos por um momento, né? Nos encontramos na próxima. Um abraço. Tchau.